Com quem vem aqui? Com as minhas filhas. Chamas. Ai, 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 né? Vem cá. Ah, elas são suas filhas. Vem. Você arrastou esta aqui para vir aqui. Agora que vocês são uma família católica. Sim. Uma família católica. Sim, sim. Estou a mentir? É verdade. De onde é que vem? Como é que eu sei disso? Alguém escreveu católica na sua testa? Não. Como é que eu sei disso? O Espírito do Senhor está assim. Por quanto Ele me ungiu hoje para profetizar. I saw Aaron. Vocês são uma família católica. E sendo uma família católica, nós estamos muito habituados a estas coisas que estão a ver agora acontecer. Mesmo a mãe estava ali sentada. Enquanto você era olhar para mim, mas como é que ele está fazendo aquelas coisas? Enquanto está a pensar, não é isso? Enquanto estava a pensar nisso, depois você pensou, mas aquele pastor, por que ele não me diz e ora para o meu coração? O meu coração não está bom, tem problemas de coração. E aí, mamãe sentada, estava a pensar e a pedir para eu orar pelo teu coração. E eu li os teus pensamentos. É verdade. É verdade. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem, hoje, eternamente. Deus me disse para orar não só pelo teu coração para ser curado. Ele me disse que o choro para estas meninas e pela família no geral. Sim. Está resolvido. A mamãe veio aqui com problema de coração e da perna esquerda. Sim. Mas o seu maior desejo era por causa deles. Sim. Porque eles todos têm um problema de voltarem para casa. Elas quando vão para o lar, sempre sofrem ataques com maridos. E sempre contam problemas. A mamãe está a dizer, minhas filhas, o que farei para vocês? Onde é que eu vou vos guardar aqui na minha casa? Nessa pequena casa que eu tenho aqui, minhas Sim, filhas. Sim, é verdade. Porque é uma casa pequena. É, muito pequena. Mas, de agora em diante, elas vão ligar para você para contar novidades de glórias. Obrigada. Mas eu tenho mais um filho, mais velho que elas. Não se preocupe, aquele Sim. te dá dor de cabeça aqui. É verdade. Muita dor de cabeça que, inclusive, ele nem fica em casa. Não. Não fica em casa. Estou a mentir? Não, não estou a mentir. Estou a orar por vocês, porque se eu não orar por você, por ele, ele corre o risco de ser preso por causa de amizades. Tá. Porque ele anda com dois amigos drogados. Tenho que orar por isso. Mas Obrigada. Porque você vem aqui, Obrigada, pai. Ele está a ser liberto. Mesmo para ele trabalhar, o seu filho, é um problema sério. Não trabalha. Eu estou a dizer, problema sério. Sim, não trabalha. E ele nem fica em casa. Fica em casa, não Vive trabalha. De bolada. Sabe o que é sim, bolada? É verdade. Biscates. Sim, sim. Obrigada. Até um dia quis discutir com este aqui. Porque você lhe enfrentou, ele disse, não, mano, você tem que mudar de vida. Essa vida que você tem não é boa vida. Porque você já é grande. Você tem que ter família também. Ele disse, cara, não entra na minha vida. É verdade. Depois ele pegou o telefone dele, foi-se embora e deixou você aí parada como se fosse um poste de energia. Mas Deus acaba de libertar o teu filho. Obrigada. Ele vai trabalhar. Obrigada, ainda pai. Este mês. Obrigada, não estou falando de biscate, de emprego. Sim. E diz a ele que esse Sim. emprego que você tem foi graças à oração Obrigada. Que eu recebi na igreja. E de agora em diante é que vocês sigam a Jesus. Há uma coisa que eu não disse à irmã quando orei por ti. Não te disse, mas orei por ti, está resolvido. Que é um problema respiratório, um problema inclusive de asma. E a irmã está curada. E é um outro problema muito mais íntimo, que não posso dizer a eles. Somente nós os dois sabemos. Compreende? Sabe? Sim, não vou dizer a eles. Por aqui tem jornalistas é. E não quero lhes dar esse trabalho. Mas quero dizer, irmã, que aquele caso está resolvido. Obrigada. Completamente. E vocês vão começar a prosperar. Casamentos, empregos, prosperidade e paz para vocês. Obrigada. E de agora em diante não vão orar a Santa Maria,
Vamos orar ao Santo Jesus. Obrigada, Pai. Obrigada. Seja abençoado. Livre agora, bicho. Livre. Seja abençoado. Abrace a vossa mãe. Que a vossa vida a partir de hoje comece a andar. Favor e graça para vocês. Vá. Amando para sair dela.